chegou. A primeira jogada do Café. Perdeu já pro Vinícius. A bola um pouquinho mais atrás. Vinícius faz a inversão de jogo. Acabou cortando lá atrás o zagueiro, o Vinícius. Perdeu-se com o Paulinho. Ele domina no lançamento à frente. Chegou o Vinícius. Apareceu Rafael na sequência, Vinícius. Tenta mandar pra frente. Bola acabou ficando fácil aqui com Vinícius.